evento que reúne celebridades, comunicadores e empresários de todo o país na capital paulista. A premiação Comunicação e Destaque Empresarial 2022 homenageou personalidades que fazem a diferença na região onde atuam. O Pedro Magalhães e o Rafael Zampaulo vieram representar o clube de tiro Redneck, que fica em Saltinho, interior de São Paulo. Segundo eles, o clube é um ambiente seguro e aberto a todos os que têm vontade de aprender a atirar, treinar e comprar armas. A gente representa o clube de tiro Redneck. É um clube de tiro situado na cidade de Saltinho, que é perto de Piracicaba. É um clube grande, ele tem estrutura para a formação tanto do atirador esportivo como um espaço, praticamente um campo militar, onde é possível o proprietário de arma de fogo treinar tanto a parte esportiva como a parte de defesa. O Pedro Magalhães treina e capacita quem tem vontade de aprender a atirar com segurança. A situação hoje é muito vasta, né? É muito limitado, né? Eu acho que uma pessoa hoje para ter uma arma de fogo, eu sou a favor, porém, né, o que manda hoje na legislação, a formação que é feita, ela é muito fraca. A pessoa ter uma arma de fogo e portar uma arma de fogo, né? A legítima defesa hoje, usar uma arma de fogo, não é simplesmente você fazer uma proteção do CAC, né? Eu acredito que deveria ser um pouquinho mais avançado, né? Você tivesse uma capacitação, um conhecimento mais aprofundado dentro da arma de fogo, né? Tanto na parte embarcada dentro de um veículo, em deslocamento, em aglomerações, que teria uma preparação melhor, tá? Que hoje não tem. Há 8 anos ele ministra um curso exclusivo para mulheres. Eu criei uma formação Mulheres em Ação. Nós formamos hoje no Brasil, no exterior, mais de 800 mulheres, né? Para formá-la tanto na parte de estratégia de inteligência, na parte de engenharia social, armamento e tiro, né? A parte de deslocamento com o veículo, dentro da sua casa, para o trabalho, levar a criança para o colégio, né? Então a gente tem uma formação de 8 módulos, que dura em torno de 36 horas, né? Que capacita a mulher também ter uma segurança pessoal, que vai desde o APH doméstico e corporativo até o ponto do tiro em si. O Pedro e o Rafael também fazem parte da Associação Paulista dos Rifles, especializada em dar apoio